Estamos aqui ao vivo, on time, para nossa 7ª live, oh meu Deus, estratégias para retardar o envelhecimento com a equipe multidisciplinar. E a gente já recebeu fisioterapeuta, personal, nutricionista, que mais? 2 psicólogos com enfoques diferentes. E hoje não poderia faltar o Buco dor de cabeça, bruxismo, afinal de contas, dizem por aí que a saúde começa pela boca, não é verdade? Então é o que a gente precisa. Olha ele aí. Boa noite, Olá, Vinícius, tudo bem? boa noite, Poliana. Tudo bom contigo? Maravilha. Gente, eu conheci o Vinícius no local que a gente trabalha, na verdade. Cada um tem ali o seu consultório e a gente resolveu fazer essa live para poder agregar conhecimento e trazer mais informação para as pessoas, né? Que recorrentemente têm os seus problemas de dores, não sabem muito bem como resolver, vai no reumato, vai no ortopedista, vai no neuro, ninguém resolve quando de repente algum abençoado manda para o buco maxilo que resolve o problema. Eu achei super interessante e resolvi trazer para poder conscientizar as pessoas da importância da equipe multidisciplinar, né? A galera trabalhar em conjunto. Então, até que as pessoas, o Instagram mostre aí que a gente está ao vivo, até as pessoas entrarem, vai se apresentando quem que é o Vinícius Teixeira e qual é a sua área de atuação. Como que você Boa noite, Poliana. trabalha hoje? Boa noite, Poliana. Boa noite a todos. Já acompanho o seu trabalho há algum tempo nas redes sociais, né? Você é especialista, né, em geriatria e qualidade de vida, longevidade. Eu acho uma especialidade super bacana, né? E eu acho que vai ser super interessante esse nosso bate-papo hoje. A gente vai trocar ideia sobre um assunto de suma importância no dia a dia, no dia a dia da nossa clínica, né? Com o objetivo sempre de melhorar a qualidade de vida dos nossos pacientes, tá? Então, quem sou eu? Sou cirurgião dentista, formado pela USP, sou especialista em cirurgia bucomaxilofacial, sou mestre em estomatologia pela USP e já fui professor universitário. Maravilha! Então conta pra gente um pouquinho qual que é o. E só um detalhe, quando você disser por aí, eu não sou geriatra. Na verdade eu sou, mas é que eu não gosto que. Não que eu não gosto, é que eu aprendi que existe um estigma tão grande com a especialidade que como eu pretendo desenvolver esse trabalho de longevidade com qualidade, eu preciso que as pessoas conscientizem antes delas se tornarem de fato idosas. Então eu falo que eu sou médica de Entendi. performance em saúde, porque daí as pessoas não sentem assim aquele pesar, sabe, Sim, de sim. marcar consulta com a doutora Poliana, geriatra. Senão o Não, pessoal fica. A gente está tentando lutar e levantar essa bandeira de que saúde é um investimento de longo prazo, mas nem todo mundo conscientizou disso. Então hoje, por via das dúvidas, eu sou médica de performance em saúde, que eu acho que ficou bonito, assim, combinou comigo. já vou agendar uma consulta contigo já para a Pode semana que marcar. vem já. É sobre isso, rapaz, porque até você pode se tornar meu paciente. Passou dos 30, já está comigo. Projeto 30 a mais, jornada 60 a mais. Esse é o espírito. E aí Com todos certeza. vamos envelhecer juntos no coletivo, com qualidade e bem ativos, né? Ó, então conta pra gente aí, pra galera que tá entrando, qual que é o perfil de paciente que mais aparece no seu consultório e como que eles chegam até você? É encaminhamento de médico, é de outros profissionais da saúde, ou eles vêm por conta mesmo? Quando que que a pessoa pode, assim, pô, preciso de um bucomaxilo? Ela entra assim no consultório por conta, ou ela já Sim. vem assim, encaminhada de um serviço? E quais são os principais queixas assim desses pacientes? Excelente pergunta, Poliana. O perfil de público é bem diverso, tanto de faixa etária, enfim, e de diversas patologias diferentes, né? Então, no meu consultório, eu atendo bastante pacientes, né, de cirurgia ortognática, né? Então, paciente que tem uma deformidade dentofacial, é o classe 3, que é o prognata, ou classe 2, que é o que tem o queixo lá para trás, né? Então, a gente faz esse tipo de cirurgia em hospital para correção do posicionamento desses maxilares. Então,
nesse tipo de situação, só colocar o aparelho não resolve. Então, o paciente faz tratamento ortodôntico, mas objetivando a fazer a cirurgia ortognática, corrigir esse problema de base óssea nos maxilares, certo? Outro tipo de... Uma dúvida, pode fazer em qualquer idade essa cirurgia? O ideal é fazer a partir do término do crescimento ósseo, 18 anos, né, a gente fica mais tranquilo, né, a partir dos 18 anos. Um segundo motivo que o paciente nos procura bastante é para remoção do dente do juízo, né, o dente do siso, né, que muita gente tem, né, aquela cisma, às vezes aquele pavor, né. Então, é uma remoção, é uma extração dentária um pouco mais complexa, né, e o ideal é ser feita pelo especialista em bucomaxilo. E a maioria dos casos a gente faz em consultório com anestesia local, sem problema nenhum. Casos mais complexos, né, às vezes o paciente tem algum problema de saúde mais grave, né, quando o paciente tem um cisto ou um tumor associado ao dente do siso, a gente consegue fazer em ambiente hospitalar, e com anestesia geral, então oferecendo muito mais conforto para esse paciente. O paciente tem alta no mesmo dia, mas isso são casos bem pontuais, né? A maioria dos casos a gente faz sob anestesia local em consultório mesmo. Terceiro motivo que o paciente mais nos procura, né, hoje, né, você fala com muita propriedade sobre qualidade de vida, né? Isso em qualquer faixa etária, né? O paciente, ele tem que se alimentar melhor, sorrir melhor. Então, quando a gente pensa em reabilitação dentária, né, hoje a gente se pensa em implantes, né. Por exemplo, você fala que você tem bastante experiência com paciente geriátrico, e eu acho uma especialidade linda, eu acho que você tem mesmo que divulgar mesmo. Normalmente, uma boa parcela desses pacientes perderam dentes já há muitos anos e, consequente, esses ossos dos maxilares atrofiaram. Então, são pacientes que precisam, para poder colocar implantes, instalar implantes, né, dentários, como ele não tem osso, a gente precisa fazer uma cirurgia de enxerto ósseo para poder reconstruir tanto a maxila quanto a mandíbula, né? Então, cirurgia de reconstrução óssea para implante. Outro atendimento é a área de estomatologia, né, que é uma especialidade odontológica que estuda e diagnostica as doenças oriundas, então, sistêmicas. Tem manifestações, tem início, às vezes, na boca, né? Então, o diagnóstico de doenças da boca é de suma importância, né? Então, vai desde cistos, tumores, né? Por exemplo, diagnóstico precoce do câncer de boca e o encaminhamento imediato para o tratamento adequado. Então, que a gente sabe, quanto mais rápido é feito esse diagnóstico e mais rápido é feito esse encaminhamento para o tratamento adequado, maior essa sobrevida do paciente e, consequentemente, também a qualidade de vida dele, né? Para quem faz plantão em hospital, como eu fiz por muitos anos na minha residência e em outros hospitais, a fratura dos ossos da face, né? Então, os acidentes, né, motociclísticos, automobilísticos, ferimento por projétil de arma de fogo, né, as fraturas dos ossos da face também. E muito que cai e chega roxo no consultório, gente. Eu acho assim, uma lesão tão boboca, né? Assim, exatamente. chegar a fragilizar e cair assim de cara, não dá. Não tem tanta agilidade, não consegue nem proteger o rosto. Então, para mim, assim, bucomaxila, eu só consigo pensar nesses vovozinhos que chegam todos roxos, assim, pós tratamento cirúrgico por conta de quebra de ossos da face, assim. Sim, e com uma certa frequência, sim. Muita frequência, eu diria. Exatamente. Espero que na nossa geração, quando a gente for velhinhos, que não seja mais assim tão um incidente, que as pessoas tomem consciência para realmente não envelhecer com essa sarcopenia, com essa fragilidade e tendência à queda por falta de cuidados, né, ao longo do envelhecimento. É por isso que estamos aqui hoje. Mas continua, desculpa te interromper. E principalmente as quedas, né, por exemplo, em casa, no banheiro. Então, isso
né? Tem que tomar total cuidado mesmo, né? E o que Que vem ocorre. a ser disfunção da articulação temporomandibular? Bom, primeiramente, hoje em dia, né, no nosso consultório, em outros serviços que eu já trabalhei, né, a, a maior procura, né, pelo tratamento, pelo cirurgião bucomaxilo, vem sendo os problemas de ATM. Antes Uhum. da gente falar da disfunção de ATM, a gente tem que saber o que é ATM, né? O que são ATMs, né? ATM é a sigla que significa articulação temporomandibular, é a articulação que une a mandíbula com o osso temporal, ou, resumidamente, a articulação responsável pelo movimento de abrir e fechar a boca. A ATM, ou no melhor, ou no melhor, as ATMs, que a gente tem uma de cada lado, são articulações complexas que, assim como outras articulações no corpo, como o ombro, o joelho, o cotovelo, coluna, elas são passíveis de ter seus problemas, suas doenças, seus processos degenerativos, inflamações, estalos, né, e dor, limitação de movimento, assim como outras articulações também que podem ter suas doenças, né? Então, disfunção de ATM, na verdade, é uma maneira bem resumida para tentar unir uma série de patologias, de doenças, né, que acometem a articulação temporomandibular, a Como ATM. que chega esse paciente no consultório, assim, ou no seu consultório, né? Ele chega geralmente já se queixando, tem as queixas assim relacionadas às ATMs, não é? E como que esse paciente chega, assim, tipo, para a gente suspeitar desse diagnóstico? Os principais Excelente pergunta. dores. Excelente pergunta, Poliana. Hoje em dia, né, com a globalização, com a internet, né, você deve viver isso também perfeitamente, né? Muitas vezes o paciente chega no consultório já com diagnóstico, com Sim. tratamento, né? Então o paciente hoje em dia já chega super bem orientado, né? Com as informações hoje são de mais fácil acesso, mas Uhum. normalmente o paciente já vem por indicação de colegas, né, colega cirurgião dentista, muitas vezes médicos, médico otorrino, por exemplo, um dos sintomas que a gente vai falar daqui a pouco, que o paciente costuma apresentar, são os zumbidos, né, no ouvido, aquela sensação de ouvido tampado. O paciente vai no otorrino, o otorrino realiza todos os exames, exame Parece, físico, né? exame complementar e não acha uma causa específica. E muitas vezes pode estar associado a um problema de ATM, né? Então, a ATM, anatomicamente, é muito próximo do ouvido, tem uma distância aqui de mais ou menos um dedo anteriormente, a uns 10 milímetros, um centímetro, Uhum. aproximadamente. Então, muitas vezes pode ter alguma repercussão. Então, é super comum o médico otorrino encaminhar para a gente. O paciente, o outro sintoma que o paciente tem, e é o mais comum, são as cefaleias, as dores de cabeça generalizadas, né? Então o paciente vai no neuro, seja o neuroclínico ou neurocirurgião, faz ressonância de crânio, faz um monte de exame e... Eletroencefalograma, faz Exato. líquor, faz tudo. E não acha aquela causa específica daquela dor. Então, as dores oriundas, né, por conta de problemas de ATM, a gente pode se classificar como dores articulares, ou seja, dentro do compartimento articular, e dores de origem muscular. Então, aqui na cabeça, a gente tem os músculos que a gente chama de músculos da mastigação, a temporal, a masseter, pterigóide medial e pterigóide lateral, né, Uhum. bilateralmente, né. Então, o paciente muitas vezes ele tem bruxismo, que é o hábito de ficar rangendo os dentes, seja de dia ou à noite, né? Esse Então, o bruxismo paciente acaba tendo aquela... é perceptível? O paciente percebe ou às vezes ele nem tem muita autopercepção de que ele tem esse tique? É como se fosse um tique? A maioria das vezes não percebe. Um outro caso, às vezes, diurno, né? O paciente está consciente, às vezes o paciente mais orientado, né? Ele até acaba se policiando, mas a maioria dos casos ou é noturno, Tipo, ou às vezes roer unha. diurno. Você às vezes Exatamente, pega roendo unha e fala, nossa, tem que parar. Aí exatamente. volta.
tipo um tique nervoso. Exatamente. Entende? Então, essa musculatura fica trabalhando o tempo todo, então vai gerando um processo inflamatório, a dor, né? Às vezes limitação de movimento, você apalpa essas regiões, assim, o paciente dá um pulo, né? E todo o sistema músculo-esquelético é interligado, os músculos da cabeça, pescoço, então essa é uma dor que acaba, muitas vezes, irradiando para o pescoço, ombro, costas, né? Então, E muitas tudo isso acaba vezes, assim, influenciando. o sono, né? Tipo, muita gente sabe que, assim, chega com aquela queixa de um cansaço que não... Assim, o paciente para geriatria, ele vem com várias queixas. Ele nunca vem para o consultório por uma queixa só. Ele acumula 20 anos de queixa e fala, acho que eu vou no geriatra agora, eu tô com uma lista que vale a pena pagar a consulta. Aí eles vêm. E às vezes a questão do sono também pode ter relação com esse ranger, né, dos dentes. A pessoa que não dorme bem, não tem uma noite de sono profunda, reparadora, não tem aquela perda do tônus muscular ali no sono REM, ele pode acabar sendo um problema de bruxismo também, né? Com certeza, com E certeza. aí, assim, é um diagnóstico que, a não ser que você de fato esteja fazendo esse segmento, não é um diagnóstico que você vai pensar numa primeira consulta, quando você não conhece o paciente. Ainda mais quando está misturado ali no meio de tantas outras queixas. Às vezes a sensação de cansaço, né, que você comentou comigo outra vez, tudo sintomas que muitas vezes vêm nas entrelinhas, que a gente não. Eu mesmo, como médica, quando a gente conversou assim, eu falei, caramba, agora eu acho que eu vou ficar mais atenta. Porque não é um diagnóstico, eu entendo muito, é muito prevalente, né? Tipo assim, dor no joelho, dor no quadril, por artrose dessas articulações, mas artrose na articulação, na ATM, é algo que a gente não, não, não pensa tanto. Aí eu acho isso bem relevante, assim, da gente falar. E qual seria, assim, a solução, então, o objetivo do tratamento? Tipo, o que você orienta esses pacientes, assim? É só cirúrgico ou tem tratamento conservador? Tipo, para tentar... Quando você fecha esse diagnóstico... E como que fecha esse diagnóstico? Como é que é dado esse diagnóstico para o paciente? Então, o diagnóstico é feito, precisa consultar o profissional especializado, normalmente um cirurgião bucomaxilo ou um dentista especialista em dor orofacial. E é só fazer um adendo, você falou agora, por exemplo, que às vezes o paciente não percebe, né, quando está dormindo e tal. Muitas vezes quem acaba descobrindo esse problema do paciente é o parceiro ou a parceira, né, que dorme junto, às vezes que convive no mesmo quarto, às vezes acorda com barulho, né, do companheiro ou da companheira rangendo os dentes, aqueles estalos, né, e aí fala para ele na manhã seguinte, essa noite estava rangendo os dentes, estava um barulho e tal, aí, talvez seja interessante procurar um especialista, né? Mas quando o paciente chega no consultório, primeiro, quando a gente pensa em doença articular, né, na maioria das vezes são doenças crônicas, né, que não tem uma cura propriamente dita, né. O objetivo do nosso tratamento é melhorar a qualidade de vida, né. Então, normalmente esse paciente muitas vezes fica tomando analgésico toda hora, anti-inflamatório assim, de uso indiscriminado para melhorar a dor. Hoje em dia a gente vive numa geração de pacientes que já estão meio que viciados em analgésicos opioides, né, de ação central. E, então o paciente já vai se automedicando, E vou enfim. até E usar só esse gancho que você está ah, falando. Uma coisa é você ter uma afecção aguda, né? Tipo assim, eu bati o braço. Aí você usa um remedinho ali 3 dias, se for grave, né? E passa. Outra coisa completamente diferente é ser uma doença crônica, como você falou, degenerativa, que não tem cura. E aí a pessoa que é leiga e não entende dos riscos do uso do anti-inflamatório, vai lá e se automedica, até porque na internet está cheio de propaganda, de remédio. Então, assim, só pontuar que tratar doenças agudas, tipo uma infecção de garganta, é diferente de você tratar uma afecção crônica, né? Tipo, então, que seja uma artrose, uma artrite, você ficar usando esses anti-inflamatórios comuns podem piorar a função do seu rim, pode aumentar a sua pressão, pode
a pressão arterial, né? Pode descompensar a diabetes, no caso, se você estiver usando um corticoide para, tipo, diminuir essa questão de dor. Então, sangrar o estômago, que é muito comum nos pacientes da geriatria. Então, só usar esse gancho para explicar que o ideal é você ter um profissional que esteja ciente do seu caso para te direcionar. Passou de 15 dias, já não é mais agudo. Se está recorrente, se você está usando remedinho toda semana, que seja, ai não, mas eu não uso muito. Ai, quantas vezes você usa? 3 vezes na semana, 4 vezes na semana. Não, então vamos dizer que já cronificou. Não é algo que é tão simples. Quanto mais anos, mais tempo você demora para procurar um profissional, maior o preço que você vai pagar lá na frente. E não com dinheiro, né? Você vai pagar com saúde mesmo. Porque quando você vai ver, é tarde demais. Já vi gente entrar para, assim, perder o rim por infelizmente, assim, falta de orientação, né? Aquelas coisas bem esdrúxulas, que a gente fica, assim, meio, caramba, que isso ainda acontece, né? Com tanta informação, a gente vê tanta desinformação junto, e aí as pessoas ficam meio bagunçadas. Mas, desculpa. Não, infelizmente acontece mesmo, infelizmente, né? Mas foi perfeita a sua colocação mesmo. Mas você estava falando aqui do tratamento. que do tratamento e dessas doenças mais degenerativas, né? No caso da ATM mesmo. Uhum. Primeiro, a gente precisa, por isso que é importante a consulta, né, para fazer o diagnóstico certo, né? A disfunção de ATM abrange várias doenças, tanto intraarticular ou muscular nesses músculos citados. A gente acaba pedindo algum exame específico, né? Normalmente a ressonância magnética de ATM, uma radiografia panorâmica, né? Aquela radiografia dos maxilares, ou às vezes a tomografia também para ver a parte óssea. O tratamento, por ser uma doença crônica, né, que a gente não tem uma cura propriamente dita, o objetivo do tratamento é melhorar a qualidade de vida desse paciente, né? Diminuir essa quantidade absurda de analgésicos, anti-inflamatórios que o paciente toma, né? Então, o tratamento ele é holístico, começa sempre do mais básico para o mais complexo. Então, o que seria o mais básico? Por exemplo, muitas vezes o paciente tem um hábito parafuncional, né, de ficar roendo unhas, né, ficar mordendo objetos, né? Chiclete. Chiclete é extremamente tóxico, né, agressivo para a articulação, porque você fica agressivo, né? Porque fica toda hora mastigando, fica forçando uma articulação, às vezes já é uma articulação já desgastada, já inflamada, né? Então você está piorando aquele trabalho, né? Então você começa com essas orientações básicas, né? E aí, dependendo do diagnóstico que a gente tem, então, o tratamento vai desde a confecção de placas mio-relaxantes, né? Não sei se você já viu aquelas placas de acrílico que o dentista faz no seu consultório, né? Que o paciente usa naquele período que ele mais tem episódios de bruxismos, seja de noite ou às vezes de dia, né? Então, essa placa mio-relaxante, ela funciona como se fosse um coxim, né? Ela vai aliviar aquela pressão interarticular, vai promover um conforto para esse paciente, né? Então vai melhorar no controle dessa dor. Isso geralmente é à noite. Então, aí é importante fazer o diagnóstico para ver que, quando se esse paciente tem mais episódios noturno de bruxismo, aí ele tem que dormir com essa placa à noite. Se é um episódio mais diurno, aí ele usa durante o dia, né? Então, aí, por isso que cada caso é um caso. Precisa sempre avaliar, né? Outra forma de tratamento para esse tipo de patologia de ATM, a gente acaba encaminhando para fisioterapia de ATM. Então, existem fisioterapeutas especializados em doenças de ATM, que eles trabalham em conjunto com a nossa equipe, né? Realizando orientando o paciente a fazer exercícios, por exemplo, às vezes o paciente com disfunção de ATM causado por trismo, né, por inflamação muscular, rigidez muscular, ele tem uma limitação de abertura de boca, e às vezes a gente caminha para o paciente fazer uma fisioterapia para melhorar essa abertura de boca, né, do paciente, se ele não tiver nada obstruindo na articulação, melhorar a dor, e aí tem
fisioterapeuta tem todos aqueles aparelhos específicos, né? TENS, laser, né? Aham. Que ajuda bastante no tratamento desse tipo de dor crônica. Esse paciente que tem bruxismo, normalmente, na nossa prática clínica, a gente tem alguns colegas aqui da área e que também tem bastante experiência nesse assunto. Normalmente, o perfil do paciente que tem disfunção de ATM, né, não 100%, mas uma boa parte deles, né, normalmente ele tem algum transtorno de ansiedade, às vezes um É isso transtorno de que eu ia perguntar. depressão, às vezes é um paciente poliqueixoso, né, então é um paciente que, né, já chega no consultório assim, com um aspecto bem carregado, né, está passando por algum problema pessoal, emocional, e aumentou muito agora, pós-pandemia, durante a pandemia, né, nessa loucura que a gente viveu e ainda Então vive. entra como um tique mesmo, né? A pessoa tá ali meio ansiosa, tem um transtorno psiquiátrico e quando você trata, parece que resolve, assim, dá uma boa melhorada, né, desses trismos, assim. É como se fosse uma contratura muscular que faz Exatamente, ficar dolorido. é um enrijecimento da muscular, por causa de inflamação muscular, né? E Então o quanto paciente, uma limitação por dor, uma limitação entendi. por dor, E quanto por mais dor. ansioso o paciente fica, às vezes isso é o Ele suficiente para tende a ficar comprimido. E aí ele passa vários dias em estado de estresse, às vezes o paciente vai estar prestando uma prova, um vestibular, fica naquela fase de estresse, né? Então ele fica mais tenso, sente dor de cabeça. Ou às vezes é um paciente que tem algum problema psiquiátrico já instalado, então o paciente precisa ter essa abordagem de um profissional de saúde mental, seja psicólogo, psiquiatra, dentro de um todo, né? Não estou falando que todo paciente que tem problema de ATM tem algum problema de saúde mental, é uma parte, né? E é aí que a outra equipe multi entra em ação total, para tentar total, melhorar a qualidade de vida ali, né? total. Mas Eu atendo bastante, inclusive pacientes, né? De um pouco mais de idade também, né, na terceira idade também, às vezes a gente acaba encaminhando para o geriatra também, para ter uma melhor qualidade de vida, né, hoje em dia as pessoas, graças a Deus, graças à evolução da medicina e da área da saúde, as pessoas vivem por mais e com melhor qualidade de vida, né. estamos caminhando para isso. Porque na Sim, sim, atualidade, aqueles que envelheceram, eles viveram mais, mas a qualidade de vida vem ruindo, vem pior nos últimos 40 anos. Então, assim, não é só dar anos à vida, mas também dar vida aos anos, que dizem, né? Tipo, então viver bem, viver mais tempo, mas tem que viver melhor também. exatamente. Dos conservadores, então tem a plaquinha dental, a fisioterapia. Terapia, a abrangência holística, né? Então, às vezes, orientar o paciente a fazer uma atividade física que promova relaxamento muscular, lazer, algum Cultura, esporte. A acupuntura, a gente acaba orientando também o paciente, ajuda bastante nesse controle de dor crônica, né? Yoga, meditação, tudo isso é uma soma, é um plus, né? sim, sim. Então, E ajuda botox? bastante. O Botox, a gente acaba indicando principalmente nesses casos de hiperfunção desses músculos à mastigação, ou quando o paciente tem até hipertrofia de masseter, né? A Uhum. gente acaba indicando a aplicação de Botox, né? Tem aquele efeito que dura, né, um certo período, mas aí tem essa necessidade de depois ter que ficar reaplicando, né? A gente sempre orienta o paciente. De quanto em quanto tempo tem que aplicar? 6 meses, oito Mais ou menos. meses, por E aí. o plano Depende do de caso. saúde cobre? Pergunta importante. Então, como não é estético, tem que cobrir. Tem que Como cobrir. é um problema funcional, tem que cobrir nesse caso. É diferente de Uhum. fazer, né, uma E harmonização, vocês né? fazem infiltração de ácido hialurônico, igual fazem no joelho das vovozinhas? Assim, porque você falou de artrose, né? Quando às vezes é degenerativo, Sim. se, se também faz parte do tratamento conservador. Exatamente. Então, existe a aplicação do ácido hialurônico, tanto não cirurgicamente, como de uma maneira menos invasiva, né?
A nossa experiência, assim, só resumindo um pouco sobre o tratamento, a imensa maioria do tratamento, mais de 90%, é tratamento conservador, que a gente observa um Ah, controle. Quando o paciente não tem uma resposta positiva a esse tratamento conservador, e dependendo do diagnóstico, após exame complementar, específico, aí a gente pensa na possibilidade de tratamento cirúrgico, né? Dentro da cirurgia, a gente tem a cirurgia minimamente invasiva, que a gente chama de artroscopia. Assim como tem a artroscopia de joelho, ombro, tem a artroscopia também de ATM. Uma cirurgia, como eu já falei, minimamente invasiva, né? Cirurgia por vídeo, com uma microcâmera que a gente navega aqui dentro da cavidade articular, então a gente consegue ir lá fazer uma boa lavagem, remover todo esse tecido inflamatório que, por exemplo, o anti-inflamatório, o analgésico, ele tem pouco, quase nenhum efeito dentro do compartimento articular. Então, a artroscopia melhora bastante no quesito dor também. Dor e melhor abertura de boca, né? Então, durante a artroscopia, a gente acaba fazendo a aplicação de ácido hialurônico, que é um lubrificante natural da cavidade articular. É sabido, né, que com os processos degenerativos, essa produção de ácido hialurônico acaba tendo um certo déficit, então a gente acaba fazendo essa aplicação de ácido hialurônico via artroscopia, que é, entendi. que é o que a nossa conduta faz. Outra indicação de cirurgia, por exemplo, a cirurgia não, ela faz parte também de um todo. A cirurgia não substitui a fisioterapia, não substitui o tratamento holístico, né? Ela é parte também dentro de um tratamento. Os mais avançados, por exemplo, não sei se você já viu o paciente estalando, né? Estala, quando fecha. Às vezes é uma das queixas do paciente, o estalo, né? Chega assim, poxa, doutora, eu estava comendo um churrasco, aí toda vez que eu ficava mastigando, as pessoas ficavam ouvindo o barulho daqui do meu maxilar, né? Então, você pede uma ressonância para esse paciente tem um disco articular, que é o disco de cartilagem, assim como as outras articulações têm, fora da posição. Então, quando ele abre a boca, esse disco encaixa no osso, e quando ele fecha a boca, esse disco desencaixa do osso, talo em abertura e fechamento de boca, né? Conforme o degenerativo evolui, começar a ter episódios de travamento. Esse disco acaba formando um certo anteparo, uma obstrução mecânica. E aí, nesses casos, a gente acaba indicando a cirurgia aberta, né? Que é uma cirurgia que a gente faz ou via um acesso aqui periauricular ou endaural, que fica uma cicatriz imperceptível, e a gente fixa esse disco na posição da cabeça da mandíbula, do côndilo mandibular, com duas âncoras, certo? E casos mais extremos, assim, paciente que tem reabsorção condilar gravíssima, o osso da mandíbula reabsorveu tudo, o paciente que não tem anquilose, né, de ATM, quando o osso da mandíbula funde com o osso temporal, formando um osso só, uma ponte óssea, que a gente chama de anquilose, o paciente não consegue nem abrir nem fechar a boca. Aí, paciente adulto, no caso, tem indicação da prótese de ATM. Assim como tem prótese de quadril, de acetábulo, né? Existe a prótese de ATM, mas isso... Vem da reumato, então. Oi? Anquilose, Exatamente, né? exatamente, Geralmente vem da reumato. exatamente, Entendi. exatamente. Cara, Mas isso... abriu a cabeça, novas possibilidades de diagnóstico, então, quando vocês tiverem alguém, vizinho, que tá com uma dor de cabeça e fica indo em diversos neuros e ninguém resolve o problema, já sabe, manda pro bucomaxilo, que talvez ele resolva, né? Dor de cabeça, até zumbido. Zumbido é uma coisa, assim, muito difícil de tratar e, assim, é algo que realmente eu não fui ensinada a, tipo, pensar que poderia ser algum distúrbio aí de ATM. Então, acho que é relevante a gente, tipo, considerar mais esse diagnóstico para, de repente, poder ajudar, né? Porque imagina você ficar ouvindo um negócio e ter uma solução e a gente não conseguir resolver o problema do paciente por falta de hipótese diagnóstica, né? Então, gente, estamos chegando ao fim da nossa live. Eu queria saber se alguém tem alguma pergunta, porque se tiver, a hora é agora. Se vocês... Deixa eu ver aqui. Se alguém mandou uma pergunta, você consegue visualizar? Não.
Muito Tô vendo quem do pergunta. Paulinha. Aí o doutor Gilberto Mota, muito bom, irmão. Acho que deve ser conhecido seu. Um Só abraço, meu elogio. amigo. Bom, Muita gente não temos boa, perguntas. grandes amigos. Não temos perguntas, mas você gostaria de deixar alguma mensagem para a galera, assim, a mensagem para fixar e levar para casa, assim, levar para a vida? Porque sempre eu, eu pergunto assim, o que você gostaria que as pessoas levassem de conceito assim para a vida? Tipo, com relação à saúde da boca ou com relação a fazer um resuminho aí, gente. A saúde, ela é um todo, né? A gente, por mais que cada um tenha a sua especialidade, cada um trabalhe na sua área de atuação, mas o paciente é um só, o paciente é o mesmo só. Então, o paciente, né, hoje em dia com as informações cada vez, né, de mais fácil acesso, né? Então, saúde, cuidem da sua saúde, né? Então, desde jovem, então, fazer a importância de fazer atividade física, cuidar da saúde mental, É cuidar da aquilo, né? dieta. Como é que eles dizem? Quanto antes, melhor, mas nunca é tarde demais. Né? Tipo, É, para cuidar da saúde e investir em saúde. A Onofre Karin, a Karin, acho que é Karin. Sou fonoaudióloga e atendo muitos pacientes com ATM. Faço encaminhamento. Então, a equipe multi aí se ajudando e agregando uns aos outros, fazendo diagnósticos e resolvendo os problemas reais do dia a dia. Infelizmente, não são ditos assim, com tanta frequência nas mídias. Mas obrigada, Vinícius, por ter se colocado à disposição de estar aqui hoje, de trazer essas informações com relação ao seu dia a dia e principalmente as principais queixas, né, dos pacientes aí, que muitas vezes nem sabem que podem ter. E audiência, boa quinta-feira, até semana que vem para mais uma live com a equipe multidisciplinar. Quer falar alguma coisa? não, boa noite, Poliana. Eu que agradeço pela oportunidade. Eu acho que essa troca de informações, cada um na sua especialidade, quem ganha com isso são os pacientes. Então, Isso boa noite aí. a todos. Eu que agradeço. Até a próxima, gente. Até a Fui. próxima. Tchau, tchau. Tchau, tchau.